por esses dias, eu tenho mostrado que a minha ira já está no Brasil. E tenho levantado um homem, a qual tirei ele de um trabalho de justiça. Porque muitos olham para mim e me veem como um mendigo, um pobre coitado. Não, eu trabalhava na justiça, no fórum de Colatina. Eu era bem remunerado, mas o Senhor me escolheu. E eu disse, eis-me aqui, Senhor. Isso aqui que eu estou fazendo, irmão. Esse espelho que vocês estão vendo. É que esse rosto que você tem é só seu e de ninguém mais. Se o seu irmão não quer fazer o que você faz, faça você. Porque o ídolo do Senhor não é para quem quer, é para quem Deus chama e para quem Deus escolhe. E muitos estão pregando no meu nome, mas não estão vivendo como o meu nome. Muitos estão andando com o meu nome, mas não estão fazendo a minha vontade. Porque no livro de Mateus, Marcos, capítulo 16, verso 15, está escrito: ide por esse mundo, pregai minha palavra para toda criatura. Porque aquele que crer ser batizado, esse será salvo. Agora, semana passada, alguém na televisão zombou do meu nome. Quis zombar do nome do Senhor Jesus. O jornalista. E um helicóptero bate no viaduto. E a notícia anuncia que é um dos helicópteros mais seguros do mundo. Tudo acontece, não é porque eu quero. Tudo acontece é pelo as pessoas não respeitar o nome do Senhor. Eu vou mandar. Não brinca. Não é tempo mais de dizer papai, mamãe. Não é tempo mais. Nota esse dia de hoje a qual estou nessa cidade. Lembre-se muito bem do que eu estou dizendo. Está para acontecer no Brasil algo que vocês vão dizer: bem que aquele doido falou. Bem que aquele homem vestido de mendigo falou. Porque no livro de Oséias, capítulo 3, verso 7, Deus não faz nada sem antes revelar para os seus. Eu estou falando com pessoas aqui que Deus já tem revelado para você do que vai acontecer no Brasil. E você não tem abrido esta boca linda para anunciar. Não sou mendigo. Sabe o que é isso aqui? Que é um controle. E quando eu comprei a minha televisão, esse controle veio, mas ele caiu, quebrou e estragou. Se você caiu, Jesus quer te levantar hoje. E ele está dizendo: eu te dou oportunidade. Eu te dou oportunidade. Essa cidade toda está assustado com o barulho da trombeta. E é apenas o barulho da trombeta de um rádio que está incomodando. Imagina quando os querubins tocar a trombeta. Você vai tampar o ouvido e vai continuar ouvindo. Eu quero orar por você. Meu nome é Flávio Rodrigues. E eu sou missionário. Eu tenho rodado esse Brasil levando essa peça. E a cidade que eu mais passei o ano passado foi em Belo Horizonte. Não brinca. Irmão, eu estou precisando voltar para Jesus. Jovens, adultos, eu estou precisando ter uma comunhão com Jesus. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você que reconhece que você está carente do Senhor. Eu quero orar.
Senhor.